cantamos o teu nome. 76. Glória a Jesus. Glória a Deus, aleluia. Glória santa ao Criador. Glória, Senhor, aleluia, Deus poderoso. Oh,
amados irmãos, agora é o momento que nós vamos orar a Deus, elevar a nossa voz em oração. É um momento único, sublime, momento em que o céu está com toda a sua atenção para aquilo que nós vamos pedir, atento aos nossos agradecimentos e às nossas súplicas. Nós vamos entrar agora em um lugar, irmão, em um lugar que somente entra aqueles que o Senhor nos ouve em misericórdia. Nós vamos entrar por intermédio da nossa oração. Vai chegar no trono do Deus vivo, do Deus Todo-Poderoso, que não consegue ver e enxergar impossibilidade para ele operar. É nele que está a nossa confiança, e é por isso que nós estamos aqui. Pela força, pela misericórdia e pelo chamado de Deus, nós estamos aqui dentro da sua casa. Oh,
devido à viagem, tempo de trabalho, ao motivo que o Senhor ofendeu, não está entre nós nessa noite, cumprindo a recomendação da palavra, que com o suor do nosso rosto, trabalhando de dia e de noite, para que sustente sim a nossa família. O trabalho do servo de Deus exige que faça viagens, também sempre ligado. Sentado em casa até aqui. Amém.
vida de Belém, no tempo em que a fome se manifestou em Israel. Olha, eu tinha esse casal, Noemi e Elimeleque, que diante da situação eles procuraram para mim para poder sobressair daquilo que ocorria, daquilo que acontecia. Bendito seja Deus, porque pelos delírios, pelas devidas desobediências do povo de Israel, santo ao Senhor, mas as desobediências que nunca tirou do coração de Deus o amor pelo seu povo, mas toda a nossa ação, ela gera uma situação pela desobediência do povo. O Senhor assim permitiu que a fome visitasse Israel. E Noemi, junto a Elimeleque, diante da situação, acredito que buscando do Senhor uma condição, sabendo que na terra dos moabitas havia comida, havia alimento, eles decidiram deixar Belém, cidade de Israel. Era de uma região de Belém que toda a descendência ali vinha da tribo de Judá. E eles deixaram e foram em busca do pão. Bendito é o nome do Senhor. Mas assim partiram, atravessando o mar, bendito é o Senhor, chegando até a terra do Moabita, aonde na verdade naquele momento havia ali uma grande abundância de pão, bendito é o Senhor. Mas nós, irmãos, no nosso pensamento humano, nós podemos parar, pensar, imaginar, será que Noemi e Elimeleque foram para a terra de Moabita sem a ordem de Deus, sabendo que aquele lugar ele era tomado de uma grande idolatria, era um povoado formado da geração de Jó, após o abandono da cidade de Sodoma e Gomorra, aonde o Senhor destruiu com fogo aquele lugar, tirando unicamente a família de Ló, bendito ao Senhor, daquele lugar, e a mulher de Ló, como sabendo nós, olhando para trás, ela virou uma estátua de sal, e Ló assim se fez conforme a ordenança dos anjos. Bendito é o Senhor, e esse povo moabita, irmão, veio da geração de Ló, formou ali, mas uma grande idolatria tomava aquele lugar. Bendito é o Senhor, e ali entrou uma família que serviu o Deus vivo, verdadeiro, o Deus que é mandou. Com
alegria. Alguma coisa que foi tirada, alguma coisa que foi embora, ela vai voltar na tua vida e vai voltar com muita alegria. Se é a esperança, ela está chegando agora. Aleluia, em nome do Senhor. Se é a alegria, a tristeza vai ter que desocupar, porque o que é de Deus vai voltar para resolver a tua situação. Não tem condição. Não tem situação aqui que não tem condição. Pode voltar.
salve o seu salvação. Glória a Deus. Para que você disse santo, que é Deus, que dá todo o teu conhecimento, que sou eu que vou te enviar. E quando chega, diz que eu sou o que sou, que ele enviou. Na glória a Deus, foi até os pés de Boaz. E ali começava a nascer um grande amor espiritual. Aleluia, porque a estratégia de Deus já estava pronta, já estava feita até a saída. Bendito é o nome do Senhor. Para terras e com a vida já estava nos planos de Deus. Para buscar cruz e santo ao Senhor, que vinha na descendência de Ló. Deus seja louvado.